Essa é a minha nova geladeira da Brastemp. Nos mudamos para o AP e eu precisava comprar uma menor. Ela é de inox com esse detalhe preto, tem o controle de temperatura, tem a função de turbo freezer e os modos especiais, como festa, compras e férias. Uma das coisas que ela tem é essas divisórias na lateral e duas prateleiras para armazenar e o gavetão para guardar verduras e legumes. Compramos já tem uns 2 meses e estamos gostando. Para mais informações do produto, só clicar no box.